Tá dando pra você ver agora, Zé? Tô aqui no Estação. E a Gabriela tá aí? Você vai que horas? Ô, mano, tem que ver com os caras, né? Manda essa foto para ela aí. E agora, viu? Vai. Não, mas... A mãe dela tava aqui hoje, Zé. Tá no segundo piso. Então... Não, só tava a mãe dela, né? Uai, meu filho, a internet que é lenta pra caralho nesse negócio, demora a chegar, você é doido. Escreve um pouco devagar, mano. E agora dá pra ver? Escreve um pouco devagar. Escreve um pouco devagar, mano. A internet tá lenta aqui. Ô, mano, eu comprei uma blusa, vê se dá pra você ver. Viaja aí. Eu comprei só aquele negócio.